never knew. I never knew that everything was falling through. That everyone I knew was waiting on a cue to turn and run when all I needed was the truth. But that's how it's gotta be. It's coming down to nothing more than apathy. I'd rather run the other way than stay and see. Doar sangue primeira vez também. É pra não ter feito isso aí antes já, mano. Aí você vai deixando e acaba. Acaba não fazendo. Então, ainda mais a gente que. A gente tem saúde pra caramba aí, joga. Faz esporte, né? Tomara que essa iniciativa aí consiga mais gente, né? A gente conversa, né, de doar sangue e ajudar as pessoas que necessitam. Então a gente é um formador de opinião e de repente uma atitude dessa possa refletir nas pessoas e possa vir ajudar as pessoas que precisam. Agora do Santos para doar sangue. Eu acho que eu vou intimar o Zé Eduardo, mas não pode vir a beleza dele junto, né? Só o sangue. E aí, galera, torcedor santista, venha doar sangue aqui junto comigo pra gente ajudar várias pessoas. Valeu? Fui.